Zoinho de gata siamesa. Pula fogueira, iaiá. Olha lá a fogueira, gente. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha aqui, Lucas. Vem, Lucas. Agora, finalmente, gente, de hoje que a gente quer que essa fogueira acenda e a bichinha não estava acendendo. Finalmente, olha lá. Abre o braço. Vem cá, Luquinha. Abre a asa. Feliz São João 2022, finalmente. São João está de volta. A bichinha tá quente, viu? Vem, filha.